aí galera, eu sou o André, tô aqui em Boituva na queda, ali tem uma galera meio maluca aqui. Todo mundo meio maluco, vão tudo se jogar no avião. Deixa aí, Zaquinha. E aí, Lilian? Tá animadona aí? É mais ou menos. Mais ou menos. Bora se jogar de um avião de verdade, bora, meu. Bora. Cadê seu paraquedas? Vai se jogar assim, não, mas... jogar. E de paraquedas? Vai se jogar, você tá voando? Deixa eu ver, faz essa parte assim. Sei, faz aí. Pra cima e pra baixo, rapidão. É, ainda não tá funcionando não, cara. Vai ter que ir de paraquedas. Cadê? Vamos! Vamos aí! Bora se jogar! Maneiro, né? Já? De novo? Mais uma vez? Bora! Isso aí, galera! Faz que nem essa maluca! Levanta do sofá e curtiu a queda livre!